Então galera, seja bem-vindo a mais um vídeo. E hoje eu vou estar mostrando um aquário de piranha. Tá um tempo muito frio aqui em Linhares e não dá para mim pescar. Então eu vou estar mostrando um aquário de piranha. Coloquei ali ó, umas piaba dentro ali, né? Piaba, lambari, mesmo nome. Muita gente fala piaba, eu mesmo falo piaba. Outras pessoas falam lambari. Mas é isso aí, ó. Ó, elas já estão um pouquinho mais calma. Estão menos assustadas. E daqui a um dia tá filé já para dar uns peixinhos para comer. Ó. Ih, cachorro, solta meu dedo, miserável. Ai. Deixa eu gravar aqui, pera aí. Ó. Vou estar mostrando ela aí dentro do aquário para vocês verem também. E galera, tem um camarão grande aqui, ó. Só que eu vou estar tirando ele daqui. Porque eu tenho medo dessas piranhas atacar ele, mas eu acho que não ataca não, porque ele é maior que elas. Dá bem de base esse negócio aqui. Tá colocando aquele aquário ali, ó. Ele tá vazio, tinha um osso aqui dentro, uma cara babona. Eu levei pra represa. Aquele aquário ali, tô querendo colocar traíra, não sei. Dá uma ideia aí, qual peixe que eu coloco aqui. Peixe pequeno, filhote de peixe. Pra mim tá acompanhando o crescimento deles. Beleza? Tá aqui, ó. Tá com uma sujeirinha no fundo ali, mas eu tô limpando ele. Vou estar colocando uns peixes aqui pequenos aqui para me estar acompanhando o crescimento deles. E aqui tá elas. Vou estar mostrando agora aí a imagem subaquática. Beleza? Acompanha aí. Então é isso aí galera, o vídeo de hoje foi isso aí, um vídeo rápido, só pra mim estar mostrando mesmo aqui as piranhas como é que estão, como é que tá o andamento aqui com elas aqui. E aí galera, esse filtro aqui ó, é fácil de fazer, tem gente pedindo pra me ensinar, mas é muito fácil galera. Só você pegar o litro, ketchup industrial, tem que falar devagarzinho que minhas palavras embolam. E coloca a espuma nele aqui dentro aqui ó, espuma de sofá, de cama. Mas tem que ser espuma boa, não muito suja não. E coloque dentro, coloca a mangueirinha aqui. É bom colocar a mangueirinha até no meio aqui assim, ó. Poder a sujeira enganchar na hora de subir. Subir só a água e ficar só a sujeira aqui, ó. Ó. Tá vendo? Sujeira pura. Daqui a pouco eu vou estar limpando ele. Aí, ó. Joga, além do mais, a água cai mais forte aqui, ó. Joga uma distância boa para fazer mais bolhas. Mais oxigênio. Oxigênio.
Tá vendo aí? Show de bola, né? Então é isso aí. Vamos ficando por aqui. Espero que tenham gostado do videozinho rapidinho aí, beleza? Se gostou, deixa seu like, se inscreva no canal logo abaixo, ative o sininho e compartilha, galera, porque compartilha ajuda muito o canal. O canal tá crescendo, tá? Rapaz, cheguei a 27 ontem, 27 mil. Já tô em 27 uns quebrados já. Tô muito feliz, obrigado a galera que tá se inscrevendo, beleza? E é isso aí. Daqui um dia aí, rapaziada, 100 mil. Eita, pega. Meu sonho, pô, chegar a 100 mil e ganhar aquela placa. Então, galera, se inscreve e até o próximo vídeo, beleza? Tomara que o próximo vídeo seja de pescaria, beleza? Então, fui!